Bom dia, pessoal. Gente, já tem um sol. São 7 horas. Eu vou virar a câmera para mostrar o tempo aqui para vocês. Eu vou mostrar ali de fora, peraí. Bom, eu vou preparar aqui uma xícara de café, né? E aí eu vou estar mostrando para vocês como que eu faço, né? Para tá limpando e organizando assim os meus legumes, né? Eu vou mostrar para vocês como eu vou organizar a mandioquinha que eu comprei. Aí eu vou estar mostrando para vocês como eu limpo ela, como eu arrumo ela para poder estar congelando, tá? Bom, pessoal, aqui eu vou mostrar para vocês como que eu tô fazendo como eu limpo a mandioquinha. Ó, aí eu tô colocando aqui na água, né? Eu tiro a pontinha dela assim, ó. Ver se dá para vocês ver direitinho como que eu faço. Ó, aí eu venho rapando ela, ó. Ela tá assim, ó, essa casquinha marrom. Porque não precisa descascar, né? Só você rapar ela. Aí ela fica toda limpinha. Aí depois eu coloco no saquinho. Ou num pote com tampa. E aí eu congelo. Porque quando eu quiser fazer uma sopa, eu já tenho ela para colocar. Porque na hora que você cozinha, que você vai fazer a sopa, praticamente ela derrete, né? Então, não tem necessidade de você cortar ela em rodelinhas, porque ela some. Mas, se você quiser cortar também em rodelinhas, ela para poder guardar, congelada já as rodelinhas, você congela. Assim, senão você pode congelar ela inteira. Eu, geralmente, eu congelo ela inteira. Porque se eu vou fazer também, por exemplo, um purê, e eu tenho pouca batata para fazer o purê, eu coloco a quantidade que eu tenho de batata, coloco a mandioquinha e coloco um pedaço de abóbora. Ó, ela fica assim, ó, toda limpinha. Ó, deixa eu pegar assim uma maior pra mostrar pra vocês. Ó, toda limpinha. Ó como ela tá agora, quer ver? Ó, então eu deixo ela assim, toda limpinha antes de congelar. Isso é o jeito mais fácil de você manter a mandioquinha. Porque mandioquinha é uma coisa que ela estraga muito fácil. Então, não é uma coisa que você fala, ó, eu vou comprar e vou guardar só dentro da geladeira, porque ela vai acabar ficando úmida, ela vai ficar molhada e ela vai estragar. Aí, se você deixa ela fora, ela começa a dar aquelas manchas pretas. Então, essa é a melhor forma de você fazer com a mandioquinha quando você comprar. Né? Você congela e aí ela vai estar prontinha ali. Não vai estragar, né? Porque, querendo ou não, você gasta para depois ter que jogar fora. Então, não compensa. Então, é mais fácil você pegar essa dica e fazer assim. Não precisa também descascar, né, para ficar tirando bastante a casca, porque
acaba arrancando toda a polpa da mandioquinha. Então é só raspar ela assim. Bom, pessoal, ó, eu faço assim, ó. Aí eu coloquei aqui, né, nesse potinho aqui. Aí ele tem uma tampa. Aí eu tampo ele aqui e coloco pra congelar. Bom, tá assim, ó. Aí eu vou tá congelando, né? É, essa daqui também vou tá colocando em outro. Bom, ó, esse aqui eu coloquei no saquinho. Que é para vocês verem como. Bom, e da mesma forma, pessoal, vocês podem estar fazendo com chuchu e com abóbora também, tá? Abóbora, se vocês quiserem, vocês podem tirar a casca, mas também vocês podem estar lavando ela, né? Lava ela todinha com um pouquinho de detergente mesmo, que geralmente a gente usa aquele detergente neutro. Um pouquinho de detergente com uma esponja, você lava bem a casca dela, enxágua bem. E tira toda aqui, ó, essa polpa aqui, e aí você corta os cubos e congela. Agora, se você não quiser, você pode estar descascando e congela os cubos também. Chuchu a mesma coisa. Você descasca ele, tira o miolo dele, aí você corta os cubos pequenininho, do tamanho que você quiser, e você congela, da mesma forma que tá congelando aqui a mandioquinha. Pessoal, você só releve um barulho aí, tá? Porque as criançadas resolveu vir brincar logo agora aqui na rua. Brincar de bola, aí os cachorros ficam todos bravos ali e acaba deixando um barulho aqui no vídeo, porque é bem próximo. Então, mas é isso que eu falei pra vocês. Aí com o coentro também, ó. Aí aqui tem cebolinha, né? Que eu também faço a mesma coisa. Eu corto a cebolinha. Corto o coentro ou a cebolinha e a salsinha. Eu corto tudo picadinho também, aí eu coloco num pote, né? Geralmente, como é folha, eu coloco num pote. E congelo também, que assim eu tenho sempre fresquinho ali a mão na hora que eu precisar, né? Quer dizer, não tão fresquinho porque tá congelado, né? É totalmente diferente dele assim. Mas, a gente não pode deixar perder, né? Que nem sempre você tem, assim, um coentro, um legumes todo fresquinho na hora para você estar usando. Então, se você congelar, a durabilidade dele para você vai ser mais. Isso aqui você pode fazer também com brócolis, com couve-flor. É bem tranquilo. E com legumes, com couve também, gente. Você também pode fazer com couve. Então, é isso. Então, é isso, pessoal. Como vocês viram, o vídeo de hoje foi eu mostrando para vocês como eu congelo os meus legumes. Então, fica aí a dica para vocês, né, que nem sempre pode ser quem mora longe do supermercado. Mas até uma dica para poder estar economizando, você já comprar os seus legumes, né, no caso igual cenoura, abóbora, batata, chuchu, assim, o que você imaginar de legumes, né. Você pode estar fazendo isso para poder estar economizando, né, porque geralmente com esse calor, às vezes acaba estragando bastante, então é um dinheiro jogado fora. Então, para evitar que isso aconteça, você pode estar fazendo isso e congelando. Então, essa vai ser minha dica, esse meu vídeo de hoje é essa dica para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não se esqueça de avaliar com aquele like. E até o próximo vídeo. Um beijo no coração de todos.